entendendo essa paz e a provisão de Deus. Amém? Amém. Queria agradecer a Deus, então, por esse momento. Obrigado, Senhor, por mais esse dia na nossa vida. Senhor, obrigado por cada vida que o Senhor trouxe até aqui, Pai, para ouvir do Senhor, Pai. Abençoa, Pai, cada coração, Pai, cada terreno que entrar aqui para receber da Tua boa semente, Senhor. Que a Tua boa semente, Pai, seja derramada direto do Teu trono, Pai, para que seja estabelecida na vida de cada um o Seu propósito, Senhor. Para que a gente consiga, Pai, avançar e estender o Teu reino, Pai, para a honra e glória do Teu nome. Amém. Vamos adorar, pessoal? Amém. Vamos colocar na presença de Deus agora, na liberdade, no Espírito Santo. Fica em pé, fica sentado, fica deitado. O importante é que você se renda aos pés do nosso Deus. O que tens para mim? Quero viver o que tu tens guardado para mim. Eu preciso te ouvir. Fala comigo, Deus, livra-me do meu eu. O que tens para mim? Quero viver o que tu tens guardado para mim. Eu preciso te ouvir. Fala comigo, Deus, livra-me do meu eu. Mais de ti e menos de mim, ó Senhor, não vivo sem ti. Eu nasci pra te servir. O que queres de mim? Diz onde tenho que mudar. Eu quero te agradar e fazer tua vontade. Fala comigo, Deus, livra-me do meu eu. O que queres de mim? Me diz onde tenho que mudar. Eu quero te agradar e fazer tua vontade. Fala comigo, Deus, livra-me do meu eu. Mais de ti e menos de mim, ó Senhor, não vivo sem ti. Eu nasci pra te servir. Mais de ti e menos de mim, ó Senhor, não vivo sem ti. Eu nasci pra ti servir, Senhor. Coração, crede em Deus e também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu não teria dito. Vou preparar-vos um lugar.
Porque eu vou para o Pai, mas aquele que crê em mim obras maiores fará. Se me amares verdadeiramente, guardareis os meus mandamentos. Eu rogarei ao Pai e Ele vos dará o Consolador, o Espírito da verdade, que o mundo não pode receber, mas Ele habita em vós e estará em vós para sempre. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, este é o que me ama. E se alguém me amar, será amado do meu Pai. Eu também o amarei e me manifestarei a Ele. Todo o teu coração, quero te amar mais, Senhor. Quero te amar mais, Senhor. De todo o ser, Senhor. Quero te amar mais, Senhor. Quero te amar mais, Senhor. Última vez. De cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroas ou pelas águas das fontes.
Desesperado eu te busco, frenético acredito que a visão da tua face é tudo o que eu preciso. Eu te direi que vai valer a pena, vai valer a pena, vai valer a pena mesmo. Sim, vai valer a pena, vai valer a pena, vai valer a pena mesmo. Não compreendo os teus caminhos, mas te darei a minha canção. Doces palavras te darei, me sustentas em minha dor, e isso me leva mais perto de ti, mais perto dos teus caminhos. E ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroas ou pelas águas das fontes. Desesperado eu te busco, frenético acredito que a visão da tua face é tudo o que eu preciso. E eu te direi que vai valer a pena, vai valer a pena, vai valer a pena mesmo. Sim, vai valer a pena, sim, vai valer a pena, vai valer a pena mesmo. Sim, vai valer a pena, vai valer a pena, vai valer a pena mesmo. Eu sei, quando o grande dia chegar, quando o grande dia chegar e ele vem, quando o grande dia chegar, eu cantarei, eu cantarei, eu cantarei. Senhor, valeu a pena, Senhor, valeu a pena, Senhor, valeu a pena mesmo. Senhor, valeu a pena, Senhor, valeu a pena, Senhor, valeu a pena mesmo. Aleluia, glória a Jesus. Você pode sentar-se. Como é gostoso a gente poder adorar o Senhor. Ontem nós tivemos um culto tão abençoado e hoje não vai ser diferente, eu garanto a vocês. Há alguns meses eu estava viajando, estava em missão, né? Como nós fizemos muito durante esse ano. Em uma das igrejas que nós entramos, eu conheci um jovem chamado Jailton. Nunca tinha visto esse nome. Aliás, já vi algumas vezes de longe, né? Mas nunca tinha de perto. Alguém chamado Jailton tem. Mas eu conheci o apóstolo Jailton, esse jovem que ele tem andado pelo Brasil, pela nação, cuidando de muitos pastores, de muitas igrejas. Ainda que jovem, tem uma responsabilidade muito grande.
Uma coisa que você tem percebido aqui na igreja nos últimos meses é que pastores jovens têm vindo ministrar aqui. Mas jovens que estão já imbuídos de grande responsabilidade. Há poucos dias nós tivemos um aqui que tinha 28 anos, tem 28 anos. O Kenny, o americano que veio aqui há 2 semanas. 28 anos, empresário, pastor. Júnior Batista, que eu não sei nem quantos anos tem, se é 29, 30. E você não vou revelar, mas é por aí, nessa faixa, imagino. Já saiu dessa, né? Mas não faz muito tempo. E o fato é que Deus tem trazido pessoas que são vasos dele ao redor da nossa nação. E por serem vasos e pessoas que estão abençoando centenas e, por que não dizer, milhares de pessoas ao redor dessa nação, Deus tem atraído também a nossa amizade, tem nos colocado juntos para que, de alguma forma, vocês também possam receber disso. Eu sou um privilegiado, sou. Tenho conhecido pessoas maravilhosas que ministram a palavra de Deus, onde eu ando, por aí. Mas o meu desejo sempre, Jailton, é trazer pessoas como você para cá, para que eles possam receber também da palavra. E eu sei que essa igreja está se preparando para algo muito grande. Muito grande. Ontem houve uma palavra de Deus ministrando a cada pessoa. De que... E uma das palavras que falou muito forte no meu coração é que aqui estão os pastores do futuro dessa igreja. Os pastores que vão cuidar de vidas. Eu não estou falando de Alphaville, não. Estou falando de uma região grande. Uma vez o apóstolo Hudson chegou, você conhece o apóstolo Hudson? Ele ministrou, ele estava aqui, ó, nesse ponto aqui, quando ele falou essa palavra. Nesse pedacinho aqui. Ele falou que onde a nossa igreja alcançar o raio dessa igreja, é ali a nossa missão. Eu não tenho dúvidas disso. Eu não tenho dúvidas que onde você está colocado hoje, seja em Biúna, seja em São Paulo, seja em Osasco, seja em Alphaville, obrigado, Denis, pode deixar aí. Onde for, eu sei que Deus tem um plano especial para você. E porque Ele tem um plano especial, Ele traz pessoas especiais para nos abençoar com a palavra e nos instruir com a palavra e nos motivar com a palavra. Eu quero chamar, ele trouxe a sua metade, né, Mari, a Mari, e vou deixar você falar mais aqui, daqui. Deus te abençoe, a liberdade, viu, querido? Boa noite a todos, que a graça e a paz do Senhor esteja com cada um de vocês. Meu nome realmente é estranho, né, irmãos? Jailton, mas a minha esposa chama Alcimari. É que todo mundo só chama de Mari, mas eu falei, essa eu não vou perder, né? Alcimari, né? Então esse nome você não viu, nunca viu na tua vida. Meu sogro é da Bahia, ele faz essas loucuras de vez em quando, né? Mas graças a Deus nós estamos aqui com vocês, é um privilégio, né? Poder compartilhar da palavra de Deus, conhecer mais esse povo, mais essa igreja. E a minha expectativa nessa noite é que eu possa ser um canal de Deus para a vida de vocês. Com esse propósito que nós viemos aqui, eu e minha esposa, para sermos bênção e que essa amizade possa fortalecer, né, cada dia mais. Pastor Marcos e eu tivemos, né, aquela empatia desde o primeiro encontro. Depois nosso contato foi só virtual, via Facebook, aquela coisa toda. E Deus foi trazendo essa alegria. Uma das coisas que marca a vida da gente é a humildade, viu, pastor Marcos? É o que a gente pode ver na tua vida, no teu coração. E o homem de Deus sem humildade não vai para lugar nenhum, né? Ele deixa de ser homem de Deus. Então nós vamos, nessa noite, abrir nossas Bíblias. Vou pedir que vocês abram comigo. E quem quer saber minha idade, já estou com 37 anos, né? Com cara de 20, mas tá bom, né? 37 anos, estou pregando desde os 23 anos de idade, então já faz mais de 14 anos aí que estou correndo o Evangelho, falando da palavra de Deus, onde o Senhor tem nos soprado. Gênesis capítulo 12, o verso de número 1.
Gênesis, no capítulo de número 12. Versículo 1 em diante. Todo mundo achou? Ora, o Senhor disse a Abrão: sai-te da tua terra e da tua parentela, e da casa do teu pai, para a terra que eu te mostrarei. Far-te-ei uma grande nação, e abençoar-te-ei e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção. E abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. Assim partiu Abrão, como o Senhor lhe tinha dito. Foi Ló com ele, e era Abrão da idade de 75 anos, quando saiu de Harã. Até aqui, vamos falar com Deus mais uma vez. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu quero te agradecer por essa oportunidade que o Senhor está nos dando de pregarmos a tua palavra, de ouvirmos, de sermos ministrados, crescermos em graça, no conhecimento e em fé diante do Senhor, ó Pai. Que o Senhor possa falar conosco nessa noite de uma maneira simples, mas especial, poderosa, porque sabemos que quando ouvimos a tua voz, Senhor, a nossa vida é transformada, tudo se altera. Por isso que a tua voz fale a cada coração, da maneira que o Senhor assim desejar, ó Pai. Que o Senhor anule todo o meu eu, tudo aquilo que eu sou, para que o Senhor possa nessa noite falar com o teu povo, inclusive com a minha vida. Eu quero te agradecer, ó Deus, por esse povo que em plena segunda-feira se reuniu para ouvir a tua palavra. Que o Senhor possa estar abençoando eles de uma maneira especial, nesses 7 dias onde eles estão buscando a tua presença para um ano de 2014 cheio de bênção, cheio de renovação, de alegria, de realizações, porque nós cremos que o Senhor é um Deus que fará isso e infinitamente mais. Nós te agradecemos por tudo, em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Eu queria falar um pouco sobre a vida de Abrão nesse texto. E a vida de Abrão é não só uma história, mas é um exemplo para nós do que é viver por fé, do que é ter fidelidade a Deus e a relação que ele estabeleceu com Deus, desde esse chamado até os seus últimos dias de vida na terra. Deus chega a Abrão e olha para ele e lança um desafio. E esse desafio é que ele saísse da sua casa, no meio da sua parentela, da casa do pai, e fosse para uma terra que o Senhor ainda iria mostrar. E hoje à tarde eu falando com o pastor Marcos as coordenadas para eu chegar até aqui, embora eu conheça bem a região, falei: pastor, me dá uma dica aí, vai falando. Ele foi falando e como facilitou minha vida, né? Pega a saída 23A, faz isso, faz aquilo, e eu rapidamente vim. Agora você imagina um Deus que chega para o cara e fala para ele: sai e vai para uma terra que eu vou te mostrar. Sem entrar na saída 23A, sem na B, sem no quilômetro tal da Castelo Branco, ou sem dar o nome da rodovia, o nome da estrada, nenhuma coordenada geográfica. Realmente foi um desafio para Abraão. Mas uma outra coisa que toca meu coração é o rompimento familiar que Abraão teve que ter para poder crescer em Deus. Eu lembro quando eu me casei aos 24 anos com a mulher mais linda do mundo, né? E eu estava acostumado com aquela vida boa na casa da minha mãe. Aquela vida que eu falava: mãe, estou com vontade de comer um pudim. Quando era de tarde, tinha aquele pudim. Bolo de cenoura. E a mãe realiza todos os desejos da gente, né? Bolo de cenoura. Estou com vontade de comer a carne de panela. Tinha carne de panela. E eu lembro quando, meses antes de casar, nós já estávamos com a nossa casa toda arrumada, mobiliando, aquela coisa toda pronta. E eu falei: como é que eu vou sair daqui de casa? Eu sou muito apegado à minha mãe, ela é apegada a mim. Eu sou apegado ao meu pai, aos meus irmãos. Como é que eu vou sair daqui? Aí Deus me deu uma estratégia. Eu comecei a pegar um pouco das roupas do meu guarda-roupa, aos pouquinhos, e fui levando para o guarda-roupa da minha casa nova. Aí minha mãe, quando lavava as roupas, aquela coisa, ia abrir o guarda-roupa e via que estava faltando roupa, ela chorava. Chorava e fazia aquele drama, né?
E eu olhava para ela, falei, mãe, pelo amor de Deus, eu não vou morrer, não vou sumir daqui não, eu vou vir aqui almoçar, vou fazer visita. Ela, mas é muito difícil, eu fiquei 24 anos cuidando de você. E no dia do casamento, aquele choro, aquela emoção. E o fato é que, graças a Deus, minha mãe me liberou. Ela não foi daquelas mães que me prendeu. Mas o rompimento não foi fácil. É um rompimento que dói. Quem já casou aqui sabe o que eu estou falando. É um rompimento que ele traz, por um lado, uma vida nova. É uma novidade de vida a respeito de estar convivendo com uma outra pessoa e você ter que construir um relacionamento e conviver com os defeitos e com as qualidades. E sendo uma coisa totalmente nova, é para nós também um desafio. E ao mesmo tempo nós estamos apegados lá, porque já conhecendo, já estamos habituados, já estamos ali há muito tempo. Então é um rompimento. E todo rompimento dói. Porque não foi só minha mãe que chorou, eu também chorei. Mas não era de tristeza, não, era só de saudade. Mas quando o Senhor chega a Abraão e diz assim, olha, sai da tua terra, sai da tua parentela, sai da casa do teu pai e vai para a terra que te mostrarei. Me lembrou outra coisa também na minha vida, aos 13 anos, meu pai trabalhava numa empresa de plásticos, ele era gerente de uma empresa na Barra Funda chamada Divani S.A. Embalagens, agora só os mais antigos se lembrar vão lembrar dessa empresa. Ele era gerente lá dessa indústria de plástico. E ela tinha uma filial em Canoas, no Rio Grande do Sul, e a filial estava indo de mal a pior, e fizeram uma proposta para ele. Olha, você quer ir trabalhar lá em Canoas, no Rio Grande do Sul? E fizeram a proposta de salário, casa, etc. e tal, e era muito bom, e recusava, meu pai disse, eu topo. E falou com a minha mãe, com meus dois irmãos, nós somos em três, e falamos, tudo bem, vamos, se é para melhor para a família, nós todos vamos. Nós frequentávamos uma igreja naquele tempo, e toda a família aqui em São Paulo. Quando chegou o dia de ir, que a mudança foi na frente de caminhão e nós fomos de avião embora, foi aquele choro desesperador. Parecia que metade da gente ou mais ficou em São Paulo. Aquele rompimento também doeu demais. E eu lembro que minha mãe passou meses lá no Rio Grande do Sul chorando. Eu sou o mais velho dos meus irmãos, por nós sermos mais, né, mais jovens naquela época, já nos entrosamos na escola, fizemos novas amizades, nos adaptamos ali com aquela região, mas minha mãe ficou muito isolada na casa, até ela fazer novas amizades, novos vínculos, uma terra que ela nem conhecia, foi outra coisa extremamente difícil. Por que eu estou falando tudo isso? Porque Abraão passou por todos esses processos, mas foi todos esses processos de uma só vez. Um rompimento que ele poderia dizer, Deus, eu não estou afim de passar por isso. Eu estou muito bem aonde que eu estou. Eu estou muito tranquilo, eu estou na minha zona de conforto. Está tudo ótimo aqui, eu não tenho o porquê sair daqui. Casa do pai, meio da parentela, a terra natal dele. Para que ele vai sair para um lugar que ele nem sabia onde era? Não tinha nenhuma proposta como a do meu pai, dizendo teu salário será tanto, a tua casa será tanto. Quais eram as motivações? E a motivação está no versículo de número 2. Que o Senhor traz uma promessa a ele, que faria dele uma grande nação, e abençoaria e engrandeceria o nome, e que ele seria uma bênção. E o Senhor então, a partir dessa promessa, ele coloca diante de Abraão um desafio. Se você sair e ser conduzido por fé, viver por fé, eu posso mudar a tua vida para sempre. Porém, se você continuar aí, você não vai poder viver coisas, experiências e ter aquilo que eu poderia te dar lá na frente se você realmente ficar na estaca zero. E o fato é que Abraão, ele ouve aquelas palavras, aquela promessa, ele absorve no seu coração. Eu creio que ele não dá resposta de imediato, porque ninguém reage de imediato, a não ser que for uma pessoa muito impulsiva e inconsequente, e com certeza vai quebrar a cara, como a gente diz. Ele para, reflete, ele mede os pós, os contras, e ele toma uma decisão. Se é Deus que está falando comigo, então eu irei. E ele parte. Quando Ló percebe que aquilo ali era uma coisa boa, que Abraão fala, Deus falou comigo, ele fala, vou pegar uma carona nessa bênção. Eu vou junto. Tio, me leve junto. E ele começa agora uma caminhada junto com Abraão.
E Abraão vai indo de caminho em caminho, e Ló estava ali, sem saber o que estava acontecendo, mas Abraão sabia o que estava acontecendo. Era o Senhor conduzindo ele dia após dia, trazendo a provisão diária, mostrando para ele qual era o caminho que ele deveria ir, trazendo à existência milagres que ele nunca viveu antes na casa do pai, nem no meio da sua parentela, nem na sua terra natal. E aqui eu quero abrir um parênteses para dizer ao coração de cada um de nós. Enquanto eu e você ficar na nossa zona de conforto, nós vamos permanecer pessoas imaturas, espiritualmente falando. Você pode ter constituído família, você pode ser um homem, uma mulher responsável, você pode ter inúmeras responsabilidades sobre os seus ombros, porém, se os desafios que o Senhor está lançando ao teu e ao meu coração não forem absorvidos, como o Senhor está me dando uma oportunidade para crescer, eu então começo a sofrer aquilo que nós hoje chamamos de ser um anão espiritual. Eu não cresço, eu não desenvolvo, eu atrofio. E pessoas atrofiadas, pessoas que não crescem, espiritualmente falando e ministerialmente falando, só geram problemas e dificuldades dentro da igreja e na obra de Deus. Elas são verdadeiras pedras de tropeço. Elas impedem. São um tipo de pessoas que não querem entrar no céu e não deixam outros entrarem. Elas ficam literalmente ocupando o espaço físico e espiritual. Por quê? Porque não aceitaram viver conforme o Senhor está dizendo, direcionando, e ao mesmo tempo estão impedindo outros de realizar as mesmas coisas. Nós vemos que Ló, ele não recebe nada de Deus, nenhuma promessa, ele não absorve o que Deus tinha para Abraão, ele apenas acha um bom negócio. E muitas vezes nós estamos agindo como Ló, estamos vendo Deus chamando alguns, tendo promessa na vida de outros, e nós estamos achando, sabe de uma coisa? É um bom negócio. A diferença entre Ló e Abraão é que Ló, ele não estava disposto a abrir o coração para ouvir o que Deus tinha para a vida dele. Há um ditado muito popular e até engraçado que diz assim, que galinha que anda com pato vai morrer afogado. E é a pura verdade. Muitas vezes nós estamos indo e não sabemos o porquê estamos indo, e como é ruim isso. Eu lembro que no começo, quando o Senhor me chamou para a obra, Ele fez uma promessa para mim. Eu vou te levar aos quatro cantos do Brasil, às nações da terra, você vai pregar minha palavra, eu vou usar a tua vida. E eu saí de um quadro, quando Deus fez essa promessa para mim, de depressão profunda. Eu cheguei a tomar 11 tipos de psicotrópicos diferentes em busca da minha cura. Me tratei com um dos melhores psiquiatras do Brasil e da América Latina, inclusive cristão, Dr. Pércio Ribeiro Gomes de Deus, lá na Avenida Iraí, em Moema. Ele, um homem de Deus, filho de pastor, tentando tratar de mim com medicação, porque o meu caso era gravíssimo, porque eu desenvolvi depressão profunda e síndrome do pânico, e tentando ministrar ao meu coração a palavra de Deus, procure a Deus. Você está longe dos caminhos do Senhor, você está afastado, você está tendo ajuda da medicina, mas você precisa de ajuda espiritual. Meu coração endurecido e minha situação foi se agravando, ao ponto de eu tentar cometer o suicídio. Quando eu tentei cometer o suicídio na Praça Pôr do Sol, ali na Lapa, que era uma praça onde eu ia fumar maconha, isso aqui não é apologia a maconha, nem incentivo para ninguém dizer, ah, ele fumava maconha, hoje é pregador, deixa eu fumar um também, né? Porque tem que tomar muito cuidado com isso, que tem gente que se empolga e usa a palavra para o que bem quer, né? Diz que teve um jovem que leu em Gênesis, o homem veio do pó, o pó voltará, e falou, voltei a cheirar cocaína. Eu achei base bíblica para isso. Então, se você quiser, né, descambar naquilo que você bem entender, você vai achar base suficiente para fazer o que bem entender. Mas não é essa a questão. Eu estava ali num dia de chuva, num domingo à tarde, dentro do meu carro, com uma arma, colocando aqui, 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 e eu falei assim, eu tenho que dar um tiro só, eu só tenho um tiro. E eu não posso ficar paralítico nem vegetando, dando trabalho para minha família, tem que ser um tiro certeiro. E quando eu estava ali chorando, um dia de chuva, me apareceu uma senhora de cabelo branco, com um coquinho na cabeça, e bateu no vidro do carro.
Eu abaixei o vidro. E ela apontou o dedo para mim e falou: assim te diz o Senhor. Não acabe com a tua vida, moço. O Senhor te ama. O Senhor tem uma obra na tua vida. O Senhor tem uma promessa desde o ventre da tua mãe para você. E minha mãe tinha me oferecido a Deus, porque ela tinha perdido o primeiro filho num assalto. Tentaram assaltar, ela abortou. Ela já estava de quase 6 meses. E teve o Nat morto. E quando ela soube que estava grávida de mim, ela falou: Senhor, esse está separado para o Senhor. E todo esse tempo se passou, 23 anos, 22 anos, até essa promessa chegar na minha vida. E aquela mulher começou a orar por mim, e eu larguei a arma, deixei cair no tapete do carro. Ela disse: a partir de hoje você está curado. E quando eu cheguei em casa, eu peguei todos os remédios e joguei fora, porque eu senti que a cura tinha vindo sobre mim. Meu pai e minha mãe chegaram e todos os remédios estavam, as caixas vazias, todos os comprimidos jogados no lixo. O que você fez? Você ficou louco? Você tomou tudo isso? Pelo amor de Deus. Eu falei: senta. Porque eles acabavam de chegar da igreja. Eu falei: senta que eu quero contar o que aconteceu. Quando eu contei, eles choraram. E puderam ver o que Deus havia feito naquele dia. E de lá para cá, nunca mais eu fiquei naquele estado, graças a Deus. Fiquei totalmente curado e livre daquilo. E daquele dia em diante eu tinha certeza de uma coisa, que aquele chamado ia se cumprir na minha vida. Só não sabia como, pastor Marcos. E eu peguei uma Bíblia e comecei a estudar e orar. E eu não tive nenhuma instrução teológica, e comecei a estudar e orar. Ler a palavra e orar, ler a palavra e orar. E começou a nascer um desejo muito grande para eu pregar a palavra. E eu comecei na rua a pregar, e comecei no ônibus a pregar. E aonde eu ia, e não era aquela pregação de ficar gritando, eu chegava para uma pessoa, abordava e falava: olha, Jesus te ama. E falava um texto bíblico, e começava a evangelizar, e fui indo. Até que um dia eu entrei no meu quarto e disse: Deus, e o Senhor está me chamando para esse negócio de ser um pastor, um pregador. Eu vou te dizer uma coisa: eu não quero ser qualquer pregador. Eu não quero ser qualquer um. Eu quero orar e quero ver doente curado. Eu quero ver cego enxergando, quero ver paralítico andando, quero ver morto ressuscitando. Eu quero ver o que a Bíblia diz que existe. E eu acho que Deus gostou daquele negócio. Deus olhou para mim e falou: gostei do teu abuso, da tua ousadia. Porque hoje está faltando ousadia no meio de nós. Está faltando um povo que se levante diante de Deus, não para afrontá-lo, mas para dizer: eu quero. Eu quero que o Senhor me use conforme o Senhor usou Eliseu, Elias e todos os profetas e todos os apóstolos e todos aqueles que estão aqui na palavra. E quando passou aquele período que eu orei, eu comecei a andar com alguns pastores. E eu lembro até hoje como um pastor me disse, pastor chamado Rashid, que o Senhor já o recolheu. Pastor Rashid Góes. Ele já era um senhor de 75 anos. Ele disse: meu filho, você está andando muito com a gente, vamos fazer umas visitas? Eu falei: vamos. E naquele dia tinha 4 pastores conosco, e só eu ali de aspirante a não sei o quê, que eu estava querendo alguma coisa, mas eu estava ali no meio deles. E nós fomos fazendo uma visita lá na Brasilândia, na zona norte de São Paulo, num lugar onde era um centro de candomblé, onde tinha uma mulher definhando com câncer, já muito magra, debilitada em cima da cama. E aquela mulher ali nos seus últimos dias, e a família já tinha feito todos os trabalhos possíveis. Já tinha chamado o padre, porque ela é uma mulher muito querida. E dessa vez decidiram chamar os pastores. E foram os pastores ali como último recurso. Para que eles aceitassem aquilo, era o último recurso. E os pastores entram ali naquele lugar oprimido. Eu entrei junto deles, fiquei só observando, falei: eu sou o menor da casa do meu pai, não posso falar nada aqui. Fiquei tímido com uma bibliazinha pequena que eu tinha na mão e ouvindo eles. E eles começaram, falaram assim: vamos ler a palavra e vamos orar. Aí pegaram e leram o Salmo 23. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque o Senhor Deus está comigo. Aí fecharam os olhos e fizeram a seguinte oração, mais ou menos assim: Deus, prepara a família. Abençoa eles. Guarda o coração dessa mulher. Aí quando ele começou a orar assim, eu abri meus olhos e falei: tem alguma coisa errada aqui. Estão encomendando a alma da mulher. A mulher nem morreu, já estão dando a extrema unção, literalmente falando. E eu olhei aquilo e me subiu uma indignação santa. Eu falei: eu não sou pastor, eu não sou nada, mas isso não está me cheirando bem. E o pastor Rashid olhou para mim e falou: Jailton, você quer dizer alguma coisa?
E eu falei, era tudo que eu precisava ouvir hoje. Eu falei, eu quero, pastor. Ele disse, você quer? Eu falei, eu quero. Abram suas Bíblias em Isaías 53. Não, não é vocês não, eu falei para eles. Era um texto que eu amava. E ele tomou sobre si as nossas dores e nossas enfermidades. E pelas suas pisaduras, nós somos sarados. E eu li aquilo com uma fé e eu falei, eu quero fazer uma oração aqui, pastor. E ele olhou para mim do tipo, olha lá o que você vai fazer, menina. E ele falou, tudo bem, você pode fazer uma oração. E eu me aproximei da doente. E ela deitada na cama paralítica. E eu disse para ela assim, a senhora crê que Jesus pode te curar? E ela com os olhos lacrimejando, ela disse, eu creio. A senhora crê que Jesus pode fazer a senhora andar hoje? Agora? E ela olhou para mim e disse, eu creio. E eu falei assim, então levanta. E aquela mulher olhou para mim e os pastores olhando para mim do tipo, eu vou te matar. Porque se essa mulher não levantar, nosso ministério está acabado hoje. Era mais ou menos isso que eles estavam dizendo com o olhar. E eu peguei na mão dela e disse, em nome de Jesus, levanta. E ela sentou. E ela sentou e ficou sentada na cama e a família ficou olhando assim, porque aquela mulher há muitos anos não se sentava. Eu falei, a senhora pode andar, a senhora acredita? Ela disse, eu creio. Eu falei, então vamos andar. E ela começou a firmar os pés bem fraco, porque ela estava muito debilitada. E firmou os pés e com muita dificuldade ela deu os primeiros passinhos. E a família começou a chorar. E os pastores olhando para mim daquele jeito, do tipo, se ela cair no chão, nós vamos acabar com você. O tempo todo o olhar dos pastores era de reprovação. E eu sabia que algo dentro de mim estava dizendo, continua. Eu sinto que nesse momento Deus torce pela gente. Deus sopra sobre a gente e diz, continua, vai, que esse é o caminho. E eu peguei na mão daquela mulher e começamos a dar uns passinhos bem devagar ali dentro daquela casa. E eu, um menino que não sabia de nada. E ela de repente disse para mim assim, me leva na rua. E eu falei, pronto, se apaixonou. Já quer passear comigo na rua. E ela, eu falei, na rua? Ela falou, me leva na rua. E eu fui com ela na rua e saí, dei uma voltinha na rua. E o Senhor disse ao meu coração, eu não conhecia esse texto na época, os meus pensamentos não são os vossos. E os meus caminhos não são os vossos. Eu falei, o que eu vim fazer com essa mulher na rua? E nisso os pastores tudo seguindo, olhando. A família chorando. E quando ela falou, vamos voltar. Quando eu voltei com ela para dentro de casa, os vizinhos que viram ela andando, que sabiam que ela estava naquele estado há muitos anos, entraram para dentro da casa. E quando eles entraram na casa, eles começaram a perguntar o que está acontecendo, que fazia muitos anos que ela não andava. Então os pastores começaram a chorar e falaram do amor do Senhor Jesus. E todas aquelas pessoas que entraram, inclusive a família, se converteram a Jesus Cristo naquele dia. A família disse, vocês podem ir aqui. Aí tinha o congá, o rancô, o lugar dos altares deles. Disseram, juntem tudo num saco. E podem levar embora. Porque a partir de hoje esse lugar não vai ser mais um terreiro de candomblé. Nós não queremos mais nenhum desses deuses que estão aqui. Porque para todos eles nós fizemos um sacrifício. E eles nada puderam fazer a respeito dela. Mas a oração, a ousadia e a fé de um menino trouxe a cura na vida dela. Aí os pastores juntaram aquilo. E até os dias de hoje, naquele lugar, é uma igreja Brasil para Cristo, ali na Brasilândia. Essa mulher está curada até os dias de hoje, para a glória de Deus. Por que eu estou dizendo tudo isso para vocês? Porque quando nós andamos por fé e não por vista, o Senhor, Ele tem prazer em nos abençoar. E a palavra diz que a bênção dEle enriquece e não nos acrescenta dores. Quando você é desafiado pelo Senhor, ouve dele o chamado dizendo, filho, filha, vem, eu vou te mostrar o caminho. Eu vou fazer coisas na tua vida que você nunca imaginou que eu pudesse fazer. Eu vou realizar coisas na tua vida que você nunca imaginou que eu pudesse realizar. E para nós muitas vezes é aquele desafio entre a fé e a incredulidade, trava-se uma batalha dentro. E nós ficamos, vou ou não vou? É Deus ou é o meu coração? O que, que está acontecendo dentro de mim? O que, que se passa dentro da minha alma? E eu quero dizer uma coisa a vocês.
Viver por fé não é dar ouvido à voz do coração, é ter os ouvidos treinados para ouvir a voz de Deus. E aí você diz, como que eu posso ouvir a voz de Deus? Como eu vou discernir o que é a voz de Deus? A Bíblia diz que a paz é o árbitro de todas as coisas. Quando a voz de Deus vem ao meu coração e ao teu coração, ela nos traz uma paz que o próprio Jesus diz, é a paz que excede todo o entendimento. Como eu posso ouvir a voz de Deus? Quando mesmo que pareça uma coisa louca, absurda, esquisita, me traz uma paz que a minha alma, ela silencia diante do Eterno. E ela fica totalmente entregue a Ele, dizendo, eu estou rendido a Ti, faz de mim o que Tu queres. Abraão, ele, quando ouviu a voz de Deus, o fator determinante para que ele saísse da casa do pai, da parentela e de tudo que estava na zona de conforto, foi a paz. A paz que excedeu o entendimento de Abraão. Ele disse, eu vou. E o fato é que ele se levanta e lá no livro de Hebreus diz que Abraão sai, sem saber para onde ia. Quando ele vai nessa caminhada, todos os dias Deus se revelava de uma maneira a ele. Deus se mostrava a ele, Deus trazia à existência tantas coisas que Abraão nunca na casa do pai dele poderia ter tido essa oportunidade. E o desafio lançado para a igreja nos dias de hoje é andar por fé e não por vistas. É muito fácil nós andarmos por vistas. É muito fácil nós darmos um passo conforme aquilo que nós temos na conta bancária. É muito fácil nós darmos um passo segundo as nossas condições psicológicas, as nossas condições emocionais, profissionais, podem nos proporcionar. Difícil é você dar um passo quando a tua condição natural, ela excede, ela diz, isso aqui já não faz parte do meu natural. Para eu tomar esse passo, para eu ir adiante, eu vou precisar realmente de fé. E a Bíblia diz que o justo viveria pelo quê? Pela fé. Se ele retroceder, a minha alma não tem nenhum tipo de prazer nele. Aquele que pôs a mão no arado, não olhe para trás. Nós precisamos. E você vai perceber que durante a caminhada com Deus, de tempo em tempo, ele vai provar a nossa fé. Aí você diz, mas por quê? Para que você não fique na zona de conforto nunca. Eu conheço crentes, cristãos que estão atrofiados. Aí você diz, como assim? Foram pessoas extremamente usadas por Deus, mas estão presos ao passado. Que passado? Um dia Deus me usou. Um dia eu fui canal de bênção. Um dia o Senhor fez. Um dia o Senhor falou através da minha boca. Um dia eu tive uma experiência. Um dia o Senhor, irmãos, é um Deus que nos chama para que nós andemos todos os dias em novidade de vida. Ele não quer que a sua vida espiritual, a sua vida ministerial, pare aqui. Ele tem muito mais. Ele é uma fonte inesgotável. Desse episódio que eu acabo de contar para vocês, até os dias de hoje, de tempo em tempo, Deus está provando a minha fé. Deus está dizendo, Jailton, eu não quero que você fique nessa zona de conforto. Eu não quero que você se acostume com a minha presença, nem com aquilo que eu já fiz na tua vida. Eu quero me revelar para você cada vez mais. E o fato, irmãos, é que quando nós ficamos atrofiados, nós ficamos insuportavelmente chatos. Já percebeu? É aqueles crente museu que fica na igreja. É, fica só disposição mesmo. Aquela velharia de exposição. Aí a pessoa entra, ela não tem alegria, ela não tem paz. Parece que ela conhece tudo. Eu já sei como que começa o culto, eu já sei como é que termina o culto. Você quer ver? Agora vai cantar um louvor. A gente já sabe toda a liturgia. Agora vai falar sobre oferta, agora vai falar sobre a palavra, agora vai falar sobre isso. Agora é o momento dos avisos. Então agora é o momento de eu entrar na presença de Deus no louvor, agora é o momento de eu falar em línguas, agora é o momento de eu receber alguma coisinha do Senhor para a minha vida. A gente fica insuportavelmente chato. Aí Deus está querendo sacudir a igreja nesses dias, é o que eu sinto no meu espírito. Deus tem falado comigo que tem um novo tempo para a igreja. A igreja brasileira passou por um processo maravilhoso. Nós éramos conhecidos como um povo pobre, cafona, esquisito, chato. Aí Deus veio e mudou tudo isso, virou a mesa. Falou, vou mostrar para vocês aí no Brasil e no mundo que o meu povo é um povo bonito, um povo que anda na moda, um povo próspero,
um povo elegante, porque era, antigamente era é o paletó marrom, a calça verde, o sapato vermelho, é uma coisa esquisita, carregando 8 filhos atrás, né? Uma pobreza sem fim. Aí Deus falou, vamos mudar a história da nação, vocês vão ver o que eu vou fazer. Aí agora todos os meses, jogador de futebol, é artista, é empresário, é milionário, todo mundo está vindo para o Senhor Jesus. Mas chegou um tempo que nós estamos acostumados com isso. E agora estamos vivendo um tempo de atrofiamento espiritual no Brasil. Onde as pessoas acham que agora nós estamos debaixo de um grande avivamento. E eu vou lhe dizer uma coisa com toda sinceridade, nós estamos longe desse grande avivamento. Estamos muito longe desse grande avivamento. O avivamento só acontece quando eu decido crescer em Deus. Quando eu decido deixar as minhas meninices para trás. Paulo disse, quando eu era menino, falava como menino, agia como menino, pensava como menino. Mas depois que eu passei a ser velho, depois que eu passei a ser homem, depois que eu comecei a absorver melhor as coisas de Deus, você vai ver como Paulo vai crescendo. Pegue lá Atos capítulo 5, capítulo 9, perdão, e depois vai vendo o desenvolvimento dele, as cartas que ele escreve, e tudo aquilo que ele realiza, até o ponto que ele diz, combati o bom combate, completei a carreira e guardei a fé. Você vai ver a evolução de Paulo. Paulo em nenhum momento teve picos de altos e baixos. Paulo o tempo todo ele foi crescendo. Ao ponto dele dizer o versículo que eu acabo de citar. Mas para que ele possa dizer isso, ele passou por processos o tempo todo. Prisões, naufrágios, traições, humilhações. Ele foi assaltado, ele foi dado como morto, ele foi apedrejado. Ele estava na prisão com Silas, aquele famoso texto de Atos 16:31, crendo no Senhor Jesus será salvo tua casa. E por volta da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam louvores a Deus. E ele estava ali num momento que ele poderia ter dito, olha Deus, eu cansei, dá um tempo. Não tem dia que você está assim? Deus, dá um tempo. Chega de provação na minha vida, chega de luta. E você não vê Paulo murmurando. Você não vê Paulo abrindo a boca para nenhum tipo de reclamação. E você diz, como assim? Por que que esse cara não murmurou? Porque ele entendia. E por isso ele diz com tanta propriedade, porque todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Aqueles que são chamados segundo o seu propósito. Ele entendia que tudo que estava acontecendo era Deus dizendo para ele, vem, que você tem um degrau a mais a subir. Vem que eu vou amadurecer você ainda mais. Vem que eu estou preparando os alicerces do teu ministério para que você seja a base para muitos outros que virão. E nós muitas vezes estamos como Ló, apenas empolgado. A empolgação tem matado a igreja nos dias de hoje. Aquele culto racional que Paulo, o apóstolo, cita, está quase em extinção nos nossos dias. Aí você fala, o que é um culto racional? Aquele que eu fico prestando atenção em tudo e em todos, e com senso crítico anotando para dizer para o pastor, pastor, eu não gostei disso nem daquilo. Olha, eu acho que isso tem que ser alterado. Esse é o culto racional? Não. O culto racional é aquele que você diz, Senhor, eu estou pronto para ouvir a tua voz. Eu quero, eu preciso. Eu quero entender o que o Senhor tem para a minha vida. Para esse ano de 2014... 2013 eu fiz pouca coisa no reino. O que que o Senhor pode me levar? Aonde o Senhor pode me levar? O que que o Senhor tem para mim para o ano de 2014? E é por isso que vocês estão aqui nesses dias. Para que o Senhor se revele a vocês, para que o Senhor instrua vocês, para que Ele cumpra os propósitos que Ele tem no próximo ano, na vida de cada um de vocês. E eu sei de uma coisa, Deus tem um chamado para cada um de vocês. Deus escolheu cada um de vocês. E a única coisa que Deus não quer é que vocês continuem parados. Deus não quer que vocês fiquem parados, atrofiados, raquíticos, anãos espiritual. Deus, Ele quer que vocês cresçam. Deus quer que vocês vão. Deus quer que vocês alcem voos e que vocês possam a cada dia subir o degrau que Ele tem chamado para cada um de vocês para seguir. Eu vou apenas usar um exemplo. É uma historinha. Nada contra nenhum zelador de igreja. Mas diz que o pastor, tem vezes que o pastor está bravo, não tem gente. Deus usa ele na ira santa, né? Aqui não, né? Isso não acontece. Só em casa. O pastor é bravo só em casa, né? Tem dia que o pastor vem com o cajado na mão, quando a gente diz, fala, agora doeu, tem que tomar um Dorflex depois do culto. Deus, né? Tem culto que é base de morfina, né? Fala, Jesus, apanhei tanto hoje, fui tão exortado, e o pastor estava numa temporada dessa. Ele vinha para a igreja e
Aí terminava o culto, o zelador: pastor, que palavra. Pena que a fulana não veio. Aí o pastor, no outro culto, vinha com outra exortação, sacudindo a igreja. Vocês precisam entrar no eixo. Aí o zelador vinha: pastor, que palavra. Pena que o irmão ciclano não veio. Aí foi indo, e cada culto: pastor, que palavra. Pena que aquele casal não veio. Até um dia que o pastor tinha saído mais cedo e foi para a igreja fazer um monte de coisa que ele tinha que fazer. O zelador estava lá e deu uma chuva na cidade, inundou a cidade toda. Ninguém conseguiu ir na igreja, pastor Marcos. Ninguém. Aí o pastor, no escritório dele, com a palavra, falou: é hoje que esse zelador se converte. Só está eu e ele, eu vou exortar ele do mesmo jeito, com a igreja cheia. Aí ele começou o culto, onde estava dois ou três reunidos no nome, o Senhor está. Cumprimentou a igreja formalmente, aquela coisa toda, só que só estava o zelador. E o pastor dá aquela palavra de exortação, falou: hoje ele se converte. Só está ele. Aí termina o culto, o zelador chega e fala: pastor, que palavra. Pena que a igreja inteira não veio hoje, porque essa palavra era para todo aquele povo. E muitas vezes nós estamos assim: essa palavra não é para mim, eis-me aqui, envia ele ali. Não, eu não, de jeito nenhum, Deus. Essa palavra não é para mim, é para aquele irmão ali, eu conheço a vida, está precisando dessa palavra, sabia. Obrigado, Deus, por ter falado com ele. Deus não trouxe você aqui para falar com outro, Deus trouxe você para falar com você nessa noite. Aí nós olhamos para a vida de Abraão e a vida de Ló. A vida de Ló era uma vida tão sem graça. Ló era um empolgado: aonde o tio vai, eu estou indo. E tem vezes que a gente está igual aquele louvor: para a direita, para a esquerda. Não, nada contra o louvor, pelo amor de Deus, né? Mas apenas seguindo a coreografia: para a frente, para trás, por todo lado. Mas nós não estamos entendendo o que aquele louvor está dizendo. Por onde eu for, as suas bênçãos me seguirão. Aonde eu colocar as minhas mãos, prosperará. Para a direita, para a esquerda, para a frente ou para trás. Mas isso é para quem entende a promessa. Para quem não entende a promessa, fica apenas a coreografia da empolgação. E Ló, ele estava desse jeito. Tanto era a empolgação dele, que quando ele olha... E o tio dele chega: ó, chega, a partir de hoje, cada um vai seguir o seu caminho. Você está entendendo? Escolhe. Ele é empolgado, ele olha para as campinas de Sodoma e fala: é essa, eu quero essa terra. E deixou para o tio uma terra toda esburacada. Tó, tio, fique com essa aí. Aquilo ali, mais para frente, se tornou a ruína, a desgraça. Mas aonde Abraão estava, se transformou a bênção do Senhor, o manancial de Deus. Nós temos que entender que nesse tempo, onde o Senhor tem nos chamado para desafios, você e eu temos que absorver o que, que Deus tem para a minha vida. E você só vai descobrir isso quando você orar. Só vai descobrir isso quando você jejuar. E jejum não é dieta. Jejum é abster do alimento. Porque tem gente que fala assim: eu vou tirar a carne, eu vou tirar não sei o quê, eu vou tirar a feijoada, eu vou tirar... E está pensando que está fazendo um bem para o corpo. Você está fazendo um mal danado para a tua vida. Você tem que dizer: eu vou me abster do alimento para que eu fique perto de Deus. Não é para eu emagrecer, não é. Deixa a dieta para outra coisa, faz uma dieta. Tem a Ducan, tem a dieta Ducan, tem a Ducão também. Estou brincando. Tem tanta dieta boa por aí que o povo faz. Tem a Herbalife, que não sei se funciona, que eu nunca fiz. Mas eu estou precisando fazer. Mas tem tanta dieta, então deixa, separa as coisas de Deus. Deus, eu quero o jejum. É para eu crescer espiritualmente. E eu vejo tantas vezes as pessoas dizendo: estou fazendo jejum para arrumar um marido, pastor. Constantemente as mulheres me abordam: pastor, estou fazendo jejum, estou ficando magra, mas o marido não aparece. Eu falo: ele não vai aparecer mesmo, porque desse jeito que você está pedindo. Pastor, estou fazendo um jejum para minhas causas impossíveis. Eu quero ganhar dinheiro esse ano, eu quero um carro, eu quero não sei o que. Eu falo: meu irmão, você esqueceu do que Jesus disse? Buscai, pois, em primeiro o reino e a sua justiça, e as demais coisas vos serão. É simples de entender. É a gente que complica tudo. Ele está falando: olha, busca primeiro o reino. Jejua para ficar perto de mim, para se aproximar de mim, para absorver o que eu tenho para você. E as demais coisas, pode ficar tranquilo. Eu vou trazer na tua vida sem esforço algum.
Você vai entender que quando você prioriza o reino, eu vou priorizar a tua vida. Olha para as aves do céu, elas não semeiam nem colhem. Olha para o lírio do campo, nem Salomão em toda a sua glória se vestiu como um deles. Se vós que sois maus, sabeis dar boas coisas aos filhos, qual pai que o filho pediu um pão vai lhe dar pedra? Qual pai que o filho pediu um peixe vai lhe dar uma cobra? Se vocês que são maus sabem dar boas coisas aos filhos, quanto mais eu, diz o Senhor. Então, irmãos, nós temos que começar a olhar para o Senhor de um outro ângulo. Que outro ângulo? Salmo 121. Eleva os olhos para os montes. De onde me virá o meu socorro? Teu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Como que Abraão foi guiado por todos esses caminhos? Olhando para cima. Então me dá uma base bíblica no Novo Testamento. A Bíblia diz que Jesus estava pregando numa casa. E essa casa ficou cercada por uma multidão, tanto dentro quanto fora. E quatro amigos decidem trazer um paralítico, amigo deles, que estava enfermo para ser curado. Só que eles não tinham por onde entrar. Enquanto eles olharam para as laterais das janelas das portas, eles não conseguiram entrar. Mas creio que um deles citou o Salmo 121. Eleva os olhos para os montes. Quando olhou para cima, viu o telhado. Você está entendendo? Toda vez que a gente olha para cima, há uma saída. Toda vez que nós olhamos para cima, há uma alternativa. Toda vez que nós olhamos para cima, há um caminho a percorrer. Mas todas as vezes que nós estamos olhando onde o nosso ângulo de visão natural alcança, nós vamos enxergar dificuldade. Mas quem olha para cima, enxerga possibilidades. Desceram com aquele paralítico por ali, Jesus parou tudo. Grande é a fé desses homens. Levanta e anda. Teu pecado está perdoado. Pode ir embora. Pega o teu leito. Para que pegar o leito? Para que você nunca esqueça de onde eu te tirei. Toda vez que você olhar para o leito, você vai lembrar de onde eu te tirei. Vai embora, filho. Seja curado. Quantas vezes nós estamos perdidos? Sem direção. Por quê? Porque temos olhado para baixo. O grande segredo de Abraão foi olhar para cima. A fidelidade de Deus na vida de Abraão foi porque o tempo todo ele olhou para cima. A grande fé de Abraão não foi ele ser pai de multidões, de nações, disso e daquilo. Não foi a megalomania, porque Abraão não sofria de megalomania. O crescimento, a paternidade espiritual que Deus coloca à disposição de Abraão foi uma consequência de uma vida de fé. Ele apenas creu. Eu tive igrejas que eu olhei assim e falei, meu Deus, esse pastor não prega nada. Eu falei isso. E Deus falou assim, e você está pregando alguma coisa, mas você não tem a metade da obediência que ele tem. Eu falei, tome. Era melhor você ter ficado quieto. Meu Deus, esse pastor não tem nem palavra. Deus falou, mas ele tem oração e tem obediência. E de repente nós olhamos para Abraão e falamos, o que ele tinha de diferente? Ele tinha fé, ele tinha obediência, ele tinha fidelidade a Deus em todos os seus passos. Será que nós, nesse tempo, estamos preparados para seguir o que Deus está falando no nosso coração? Eu vou lhe contar mais duas situações para encerrar. Eu hospedei na minha casa durante quase 10 dias, né? Os missionários da Colômbia. Eles fazem parte de uma missão chamada Clamor da Meia-Noite. E eu fiquei assim, entusiasmado porque eu tinha conhecido o pastor deles lá no Rio de Janeiro, num congresso. E eles são um grupo de 70 missionários que vivem por fé. E quando eu soube que eles viviam por fé, eu falei, vou hospedar na minha casa. Eu quero aprender com eles. E diz que eles direto vão para a rodoviária de Bogotá, sem dinheiro, sem comida, sem nada, e ficam lá às vezes 2, 3 dias, orando e jejuando. Até que chega alguém e diz assim, Deus te mandou vir aqui trazer o dinheiro para você ir para tal cidade. Aí você olha para mim, ah, não acredito nisso. Pois então se prepara, segura na cadeira para você ouvir o que esse povo vive. Duas moças que fazem parte desse grupo, que uma delas estava hospedada na minha casa, disseram que foram um dia no shopping, lá em Bogotá, e o shopping tem vários andares. E elas falaram para mim assim, pastor, naquele dia nós estávamos exercendo o ministério da profecia. E eu falei, será que elas foram profetizar no shopping?
Eu falei, como foi, mãe, isso aí, o Ministério da Profecia? Ela falou, nós fomos lá nas vitrines, falou, eu profetizo que vou ter um sapato, eu profetizo que vou ter uma roupa, e é verdade, porque elas vivem por fé. Até que Deus fala para uma delas, sobe no último andar. Você vai pensar que é absurdo, isso aqui é só para a gente que é crente mesmo. Sobe no último andar e planta a bananeira. Você ri porque não foi com você que Deus falou isso. Parece um absurdo isso? Deus vai falar isso para quê? Aí uma ficou esquisita, a que Deus falou, ela ficou esquisita. Esquisita brasileira, português. Ela ficou esquisita, e ficou olhando assim para a outra. E a outra falou, o que foi? Deus falou comigo um negócio aqui. Falou o quê? Falou para eu subir no último andar e plantar uma bananeira. A outra falou, graças a Deus que ele falou com você. Não foi comigo. Ela falou, mas eu estou de saia, o que, que eu vou fazer? Falou, o máximo que eu posso fazer é te ajudar a fazer essa doidice lá em cima. Aí disse que elas relutaram, ficaram, Deus, que negócio é esse? Deus queimando no coração. Sobe, planta uma bananeira. E ela ficou com uma vergonha, falou, isso aí só pode ser o diabo querendo fazer eu passar vergonha. Mas a paz que excede todo entendimento calou no coração dela. Elas subiram no último andar. Como é que eu vou fazer esse trem esquisito, que eu nunca fiz isso? Aí deram um jeito lá, amarraram a saia, segurou, a outra ajudando e plantou a bananeira. Na hora que ela terminou de plantar a bananeira, apoiada numa coluna, um homem deu um grito. Deus existe! Aí ela saiu da bananeira. Aí o homem veio chorando ao encontro delas, disse assim, eu estava aqui, eu ia me jogar daqui do último andar para baixo. E eu pedi a coisa mais absurda para Deus. Que se ele existisse e me amasse, alguém ia subir aqui e plantar uma bananeira. E se elas não tivessem feito, uma vida teria sido ceifada. O treinamento que eles recebem diariamente de viver por fé, aos olhos humanos, é muita loucura. Porque a fé não cabe numa consciência humana. A fé só está dentro daqueles que acreditam no Senhor. E sabe que Ele é um Deus de coisas loucas, de coisas sobrenaturais, de coisas impossíveis. Se aquelas mulheres não tivessem plantado bananeira, eu pergunto a vocês, o que seria da vida daquele homem? Deus, Ele olha a necessidade, a aflição daquele homem, o desespero, e se revela a ele de uma maneira totalmente inusitada. E aí vocês, estão prontos para plantar bananeira? Será que nós estamos prontos a obedecer a Deus? Quando de repente você está andando de um lado da calçada, Deus diz, atravessa e fala com aquela pessoa. Quando Deus diz assim, pare tudo que você está fazendo, ligue para alguém. Quando Deus diz assim, vá na casa de alguém agora, nesse exato momento. Quando Deus diz assim para você, comece a orar, comece a falar comigo hoje, eu estou contando com você nessa intercessão. E muitas vezes nós, por causa da nossa incredulidade, temos deixado de ouvir a voz de Deus e temos perdido experiências tremendas com eles. Eu estive agora recentemente, há um mês e meio atrás, em Goiânia. E quando eu chego em Goiânia, o irmão de uma moça chamada Jaqueline. Se você tiver internet aí e quiser acessar rapidinho, está liberado. Só nesse momento do culto. Coloque acidente grave em Jataí. Vai ser o primeiro do YouTube que vai aparecer, primeiro vídeo do YouTube que vai aparecer. A moça casada há 15 dias, em plena lua de mel, trabalhando com o pai que é um pastor. Eles têm uma empresa, uma pequena empresa de brindes. Foram fazer entrega e o pai entrou debaixo de um bitrem, um caminhão, com duas carretas. E ele disse, meu pai quebrou a mandíbula, a clavícula, a costela, está todo, isso aí mesmo. Não, não foi esse aqui não, pastor. Já está aí. É, não foi. É um Fiat Uno enfiado debaixo do carro. Debaixo do caminhão. E a minha irmã está nas últimas horas de vida dela. Que tinha acabado de 15 dias de casado. O crânio dela inchou. Não tinha como fazer cirurgia alguma. E ele chegou para mim no aeroporto e disse, pastor, vamos comigo lá orar. Vai lá orar.
Eu falei, onde que é isso? Ele falou, Santa Helena de Goiás, que ela está num hospital de traumatologia. Eu falei, tá bom, quanto tempo leva daqui para lá? Ele falou, 3 horas de viagem. E eu já tinha chegado sem comer ali. Sabe, quando o crente não come, ele fica, né, esquisito também. Eu falei, 3 horas, meu Deus, ele vai parar em algum lugar para a gente comer. Mas eu tinha o meu voo para voltar na madrugada. Eu falei, Deus, e aí, vou no hospital ou não vou? Porque todo mundo já estava dizendo que a mulher estava morta. Aí eu senti o Senhor falando comigo, vai, filho. E pegamos o carro e fomos. Chegamos lá, era quase 9 horas da noite. Chegamos 9 horas da noite, ele falou, pastor, eu tenho uma coisa para te dizer. A visita aqui é 3 horas da tarde. Dificilmente você vai poder entrar. Eu falei, então para que você me trouxe aqui? Ele falou, não, você orar aqui na porta do hospital, pelo menos. Eu falei, mas se fosse para orar na porta do hospital, eu orava lá no aeroporto, com a barriga cheia. E ele pegou, olhou para mim, não, pastor, mas vamos tentar entrar. Aí o segurança chegou, falou, o que o senhor deseja? Eu falei, eu quero orar por uma paciente chamada Jaqueline, que está em estado grave. Tá? Daí ele falou assim, não tem como o senhor entrar aqui. A visita é às 3 horas da tarde... Ela está na UTI, você não vai entrar de jeito nenhum. Falei, por favor, chame o diretor do hospital, quero falar com ele. Ele falou assim, não vou chamar o diretor do hospital. Ele é muito chato, ele é insuportável, você não vai poder falar com ele. Falei, eu estou te pedindo em nome do Senhor Jesus. Me dá pelo menos a chance de falar com o diretor. Ele olhou para mim do tipo, você é muito chato. Ele só não falou, mas a cara dele falou. E ele foi, e eu falei assim, ele não vai falar com o diretor. Porque Deus nos dá a revelação. Falei, só vai fingir. Aí sabe aquela coisa do sombra? Eu fui atrás dele, no mesmo passo. Quando ele estava quase chegando na portaria, lá para dentro do hospital, ele olhou para trás, o que você está fazendo aqui? Falei, vim atrás de você, falar com o diretor. Ele, só um minuto, fica aí na porta, você não pode entrar aqui. Aí eu peguei, fiquei esperando um pouco, daqui a pouco veio o diretor. Ele falou, pois não, o que o senhor deseja? Falei, eu quero visitar a paciente chamada Jaqueline. Aí ele olhou para mim e disse assim, você não vai poder visitar paciente nenhuma hora dessa. Eu falei, senhor diretor, eu vim aqui no nome de Jesus. Eu já estou mais de 3 horas na estrada sem comer. Eu estou cansado, sou um pastor, eu quero orar por ela, a pedido da família. Segundo vocês mesmo aí do hospital, ela tem poucas horas de vida. Ele olhou para mim assim e disse, eu vou te deixar você entrar 5 minutos, por causa da tua insistência. A tua perseverança. Eu não entendi nada, mas eu sabia que Deus estava fazendo alguma coisa. E então o segurança me acompanhou, ele falou, acompanhe ele durante toda a visita. Eu fui com aquele cara amarrado comigo. O tempo todo assinei protocolo, colocaram, seguraram meu RG, fizeram aquela coisa toda. E eu falei, meu Deus do céu, parece que eu sou um fugitivo da polícia. E eu entrei o segurança ali, quando eu cheguei o marido dela olhou para mim e falou, pastor... que o irmão tinha ligado para ele lá dentro, pastor, ela está aqui, ela vai morrer, minha esposa faz 15 dias que nós casamos, a nossa casa está tudo novinha, nós não usamos nem o fogão, nem nada, e aquela coisa toda, e o desespero daquele homem, e Deus falou comigo, diga para ele, que eu sou um Deus que cura, que eu sou um Deus que saro, que eu sou um Deus que restauro, e aquela mulher em coma, induzida pelas máquinas, cabeça enorme, inchada, eu olho aquilo ali, mais 3 mulheres com ela, internada com acidente vascular cerebral. Eu fiquei olhando e falei, Deus, o que, que o Senhor me trouxe aqui? Quanta desgraça, quanta tristeza num quarto só. E eu cheguei diante da Jaqueline, e coloquei as mãos sobre as mãos dela e outra mão na testa. E o segurança me olhando. E naquele momento o Senhor me desafiou. Ele olhou para mim e disse... a passagem de Ezequiel, poderão esses ossos reviver? E eu olhei para ele e falei, Senhor, tu sabes. E então ele disse para mim, profetiza. Toda essa passagem veio na minha cabeça naquele momento. Profetiza, abre a tua boca. Não importa a circunstância. Vocês conseguem absorver nessa noite o que Deus tem para nós, irmãos? Nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou no coração do homem. É o que Deus tem preparado para nós. É um tempo novo para a igreja. É tempo de desafios, é tempo de literalmente romper em fé, mas a igreja precisa estar disposta, disponível para Deus.
E eu comecei a orar por aquela mulher e profetizei cura. Disse, ela vai reviver, ela vai ressuscitar, ela vai sair dessa situação. Quando eu estou orando, que eu estava orando de olhos abertos, a Jaqueline abre os olhos. Ela sai do coma. As lágrimas dela começam a cair. Ela abre a boca e com muita dificuldade, deu apenas para ouvir por indução, ela dizendo, glória a Deus. Filha de pastor, ela crente no Senhor Jesus. Todas as coisas são para glorificar o nome dele. Quando o segurança viu aquela mulher despertando do coma, ele chamou o diretor do hospital. Veio o diretor, veio o médico, veio o enfermeiro. Adentraram aquele quarto de UTI. E o diretor começou a chorar. Disse, em toda a minha vida, faz mais de 20 anos que eu trabalho com o hospital, eu nunca vi algo acontecendo dessa maneira. E ele diz assim, pastor, ore por mim. Eu sou afastado do evangelho. Fui muito machucado nas igrejas. Eu disse que nunca mais queria saber de Deus, porque Deus me esqueceu. Mas eu acabei de ver que Deus existe. Porque eu acompanhei o caso dessa mulher desde quando ela chegou à imprensa, não parou de ficar aqui no hospital. E ela abriu os olhos e daquele dia em diante, ela ficou com os olhos abertos. Ele disse, já que você orou por ela, você vai orar por todo esse corredor. E eu fiquei, meu voo vai sair daqui 4 horas. E de fato eu perdi o voo. E fiquei sem comer, até chegar na minha casa no outro dia de manhã. E eu perdi o voo e eu falei, Jesus, o que o Senhor está fazendo? Eu não estava entendendo nada, aquela coisa toda. E muitas pessoas começaram a falar assim, foi apenas aquela melhora para a morte. E agora, nesse sábado agora, eu estava, sábado agora não, sexta passada, eu estava saindo de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Quando chegou uma mensagem no meu Facebook, no box da irmã da Jaqueline, dizendo, pastor, eu tenho uma notícia para lhe dar. A Jaqueline está em casa, a Jaqueline está andando, a Jaqueline está falando, a Jaqueline está comendo, e diz que é para o senhor voltar para cá, que ela vai fazer uma comida para você. Em 1 mês e meio, uma mulher que estava com um caso totalmente perdido, tem a sua vida totalmente restaurada e ressuscitada. E ali eu aprendi mais uma vez com Deus, que eu posso estar com 15, 20, 30 anos de ministério. O Senhor sempre vai querer provar a minha fé. Não é provar para me diminuir. Não é provar para me colocar numa situação difícil. Mas é provar para que cada dia mais eu cresça. E tenha sempre a oportunidade de nunca duvidar que Ele é um Deus. Que Ele nos abençoe e as bênçãos dEle nos enriquecem e não acrescentam dores. É a oportunidade de olhar para essa história de Abraão e dizer, Senhor, valeu a pena eu ter saído da casa do meu pai, da minha parentela, da minha terra, e está caminhando nessa terra que o Senhor ainda está me mostrando dia após dia, está realmente sendo essa grande nação, ver o Senhor me abençoando, engrandecendo o nome, ver o Senhor fazendo de mim uma bênção, vendo o Senhor fazendo de mim um instrumento, me soprando para todos os lugares que o Senhor deseja. E esse mesmo desafio que Deus deu a mim um dia, deu ao pastor Marco, deu a tantos outros que estão aqui, Deus está querendo dar a todos nós, a todas essas pessoas que estão ao nosso redor. Deus está chamando nós para vivermos um novo tempo, um tempo de viver pela fé. Um tempo de não olhar circunstância. Um tempo de ver sobrenatural acontecendo dia após dia. Um tempo de ver paralíticos andando, cegos enxergando, mortos ressuscitando, mudos falando e todo tipo de enfermidade sendo curada pelas gloriosas mãos do nosso Senhor. E esse tempo é o tempo de Deus chamar você para sair da zona de conforto. Acho que já chega de você ficar onde você permaneceu até hoje. Acho que está na hora de você dizer, Senhor, eis-me aqui, envia-me a mim. Está na hora de você assumir a tua responsabilidade no reino. Porque eu sei que Deus está falando aos corações. Não só durante essa mensagem, mas antes mesmo dessa mensagem. O Espírito Santo está convocando vocês. Está chamando vocês, está levantando um exército numeroso, para que fique de pé. Vale de ossos secos, fique de pé. Sai da zona de conforto. Espírito de vida, sopre dos 4 cantos. Vem o ruach de Deus e traga vida a cada um de nós. Que possamos a cada dia dizer, Senhor, o que o Senhor tem para mim hoje? Eu não sei, mas eu estou pronto a te obedecer. A obediência de Abraão.
A fé que ele teve mudou a vida dele para sempre. Deus quer mudar a tua vida. Eu vou pedir a vocês que fiquem de pé, por favor. Nós vamos orar. Se você sente no teu coração esse chamado, eu gostaria que você desse um passo aqui de fé, até aqui à frente. Já eu tenho sentido que Deus está me chamando nesse tempo. Mas até hoje eu relutei. Até hoje eu disse: Deus, não é comigo esse negócio. É você que Deus está chamando, dá o teu passo de fé. Aí você pode dizer: eu posso ficar aqui no meu lugar, Deus vai me ouvir do mesmo jeito. Não, toda decisão nossa tem que ter uma atitude. Dá o teu passo, sai do teu lugar, vem aqui. Se você sente que Deus está te chamando para novos desafios, o pastor estava muito acomodado, muito parado, eu sinto que Deus está me chamando, venha. Não fique com essa briga interior da incredulidade com a fé. Ouça a voz do Senhor te chamando, diga: Senhor, eis-me aqui. Não sou eu mais quem vivo a partir de hoje, mas é Tu que vive em mim. É Cristo que vive em mim. Deus está te chamando, sai da tua terra. Sai da casa do teu pai. Tudo isso representa a zona de conforto que a gente vive. Não te chamei para ficar parado. Existem 5 ministérios, 9 dons do Espírito. Nenhum deles faz menção a ficar parado. Porque o Espírito de Deus é dínamo, ele é dinâmico. Ele nos enche para nos mover sobre a terra. Na direção que Ele quer, porque nós somos como folha ao vento. E o Espírito sopra e nós vamos. Quem imaginava que eu ia para Santa Helena de Goiás? Nunca imaginei. Mas foi para lá que o Senhor me soprou naquele dia. Quantos lugares lindos Deus tem para te soprar. E eu digo lindo porque é o lugar onde Deus vai realizar milagres. Onde o nome dEle vai ser glorificado. Não foi só a Jaqueline que foi curada, foi o diretor que foi restaurado. Foram médicos que foram tocados, enfermeiros, pacientes do corredor da UTI foram tocados por Deus naquele dia. Mas se eu tivesse dito não, eu não teria vivido isso. Mas uma coisa eu tenho certeza, a obra não vai parar porque eu não quero. Deus vai levantar outro no meu lugar. O reino de Deus não vai parar. Jamais vai parar. O reino de Deus está sendo estabelecido sobre a terra. E quando eu digo não, Deus diz: eu vou levantar outro no teu lugar. Por isso que meus ouvidos têm que estar treinados a dizer: Senhor, eis-me aqui. Porque é tão triste, irmãos, viver sem Deus. É tão triste viver na zona de conforto. A nossa vida não tem aquela alegria do Espírito, aquela motivação sobrenatural que vem e nos faz viver para as coisas de Deus. Eu quero orar por você, eu quero orar por mim nessa noite. Eu quero orar por você que deu o teu passo de fé e veio até aqui à frente. Porque você sente que Deus está querendo te chamar. Já te chamou. Tem alguma coisa que você ainda não sabe, mas que você sente: Deus tem algo comigo. Talvez seja com crianças, talvez seja com dependentes químicos, talvez seja com adolescentes, com jovens, com um asilo de velhinhos, talvez seja com a região, talvez seja com o território nacional, internacional, nós não sabemos. Mas nós sabemos que Deus tem algo para nós nesse tempo. Ele está dizendo: vem filha, vem filho. Eu quero que você saia dessa zona de conforto para você crescer. Você vai parar de dar trabalho e vai trabalhar. Porque é para isso que eu estou te chamando.
Senhor meu Deus e meu Pai, eu quero te pedir agora por tantas vidas que estão aqui, quanta gente quebrantada, Senhor, porque a tua voz ecoou no nosso coração, na nossa alma, no nosso espírito. Nós discernimos, ó Deus, o que o Senhor está falando conosco nessa noite, e é tempo de vivermos milagres. É tempo de deixarmos as muletas. É tempo de tomarmos o nosso leito e andar. É tempo de crescermos em Ti. É tempo de maturidade espiritual. É tempo de abandonar todo o raquitismo espiritual e sermos fortalecidos em Ti, na fé. Tempo de abandonar todo atrofiamento que impede o crescimento. Passarmos a desenvolver em Ti cada vez mais. É tempo de sermos bênção na vida de outras pessoas. É tempo de crescermos, é tempo de sermos pais de nações. É tempo do Senhor abençoar nossas vidas e de engrandecer o Teu nome, Pai. E eu clamo a Ti agora em nome do Senhor Jesus por cada vida aqui presente. Que o Senhor toque agora cada coração, Pai. Que o Teu Espírito Santo venha, flua. Faça queimar no nosso coração, Deus, o chamado que o Senhor tem para cada um de nós. Que eu possa sair, Deus, da zona de conforto. Tua filha possa sair da zona de conforto. Ela possa ouvir a tua voz nessa noite dizer: é isso que eu tenho para ti. Há tantas coisas que o Senhor quer realizar na tua vida ainda. Tu sabes da onde o Senhor te tirou. Já não era para você estar mais aqui. Era para você ter morrido naquele leito. Mas o Senhor te tirou com um braço forte, para que o nome dele fosse glorificado na tua vida. Deus, eu quero pedir agora por cada pessoa aqui presente, meu Pai. Toca, Senhor, com esse chamado que é irresistível. Essa palavra, Senhor, que ardeu no caminho de Emaús, no coração daqueles discípulos. Eles sabiam que o Senhor estava com eles naquele caminho. O coração de Abraão queimou, porque o Senhor também estava andando com ele no caminho. Que o nosso coração venha a queimar de hoje em diante, porque estamos andando com o Senhor no caminho, Pai. Eu clamo agora no nome do Senhor Jesus Cristo. Cada irmão meu, cada irmã minha, Senhor, eles possam ser fortalecidos em Ti, na força do Seu poder. Que o ministério deles nunca mais seja o mesmo. Que a vida espiritual deles nunca mais seja a mesma. Mas que eles possam dia após dia, mês após mês, ano após ano, experimentar algo novo de Ti, Deus. Toca, Senhor, e vai suprindo toda necessidade. Vai gerando fé no coração dos Seus filhos. Vai alegrando o coração deles. Vai, Senhor, transbordando de alegria. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Vai trazendo à existência, Pai, milagres na vida dos Seus filhos. Confirma, Senhor, o chamado na vida de cada um. Os propósitos que o Senhor tem para a vida deles. E que nós sejamos, ó Deus, como árvore plantada junto a ribeiro de águas, cujas folhagens não murcham e no seu tempo dá o fruto. Nós te pedimos, ó Deus, sobre esse ministério, sobre essa igreja, um tempo novo, Pai, sobre a vida dos pastores, dos membros, de toda a liderança, das multidões que ainda vão chegar, um tempo novo, que eles possam encontrar nesse lugar um tempo, ó Deus, de refrigério, um lugar de bênção, um lugar de cura, um lugar onde pessoas aqui têm fé, pessoas são motivadas pela Tua Palavra. Pessoas que creem no sobrenatural, num Deus que é um Deus do impossível. Tira, Senhor, de nós toda a incredulidade, toda a frieza do coração.
Tira de nós, Senhor, tudo aquilo que tem nos afastado de Ti, impedido, Senhor, a Tua presença manifesta sobre as nossas vidas. Eu quero Te pedir agora, Pai, cobre o nosso coração, guarda ele, porque de tudo que temos devemos guardar o coração, porque dele procede a fonte da vida. Eu Te peço, Senhor, guarda o nosso coração da incredulidade, do pecado. Guarda o nosso coração, ó Deus, de ficarmos na zona de conforto, parados, atrofiados, mas que possamos, ó Senhor, nos levantarmos nessa noite e dizer: Senhor, eu estou indo de encontro ao que o Senhor tem para a minha vida. Eu não sei o que Tu queres ainda, eu não enxergo a dimensão do ministério, daquilo que o Senhor tem para a minha vida, mas uma coisa eu lhe digo: estou aqui, estou indo ao Teu encontro, estou indo diante do Senhor para descobrir o que o Senhor tem para a minha vida. Bem sei que pensamentos que tenho a vosso respeito, disse o Senhor a Jeremias, pensamento de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejardes. Clama a mim, anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que ainda não sabes. Os meus caminhos não são os vossos caminhos, nem os meus pensamentos os seus pensamentos. Mas lembre-se da palavra de Isaías, capítulo 61. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, e Ele me ungiu a pregar boas novas aos quebrantados. Enviou-me a proclamar libertação aos cativos, a consolar todos os que choram, a pôr em liberdade os que em Sião estão de luto. Uma coroa em vez de cinza, óleo de alegria em vez de pranto, veste de louvor em vez de espírito angustiado, a fim de que se chamem carvalhos de justiça, plantados pelo Senhor para a sua glória. Deus, que essa palavra se cumpra em cada um de nós. Que possamos, Senhor, dizer como Abacuque: ainda que a figueira não floresça, não haja fruto na vide, o produto da oliveira minta, os gados sejam arrebatados dos currais, as ovelhas do aprisco, todavia eu me alegrarei e confiarei no Deus da minha salvação. Nós fomos chamados para viver por fé, porque eu estou bem certo de que nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem principados, nem coisas do presente, nem do porvir, nem poderes, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra criatura poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Confirma, Senhor, essa palavra em cada coração. Aviva a Tua obra nesses dias e levanta esse povo, Pai, como um povo diferente sobre a terra, um povo que viva o sobrenatural todos os dias e que através disso glorifiquem o Teu nome, porque tudo, Senhor, é para glorificar o Teu nome e para a salvação de vidas. E nós cremos que o Senhor tem, ó Deus, para cada um de nós esse tempo novo, esse novo tempo. Por isso, Senhor, a Tua bênção repouse sobre nós, que o Senhor nos fortaleça dia após dia, que jamais possamos perder a fé. Em nome de Jesus eu oro e abençoo, Senhor, esse povo, essa igreja, esses dias de campanha, e que o ano de 2014 seja um ano, Senhor, de diferença na vida deles, um ano onde eles possam dizer: eu estou entrando no ano sobrenatural, porque o Senhor vai realizar coisas sobrenaturais, e que o nome dele seja glorificado para sempre. Amém e amém, e graças a Deus. Eu sou Marcos, Deus abençoe, obrigado. Bem, querido, vamos aplaudir o Senhor. Glória a Deus. Vida do apóstolo Jailton, sua mulher, Mari, sua casa, seus discípulos, pastores, que ele abençoa no seu ministério. Nós vamos tirar os nossos dízimos, as nossas ofertas. Você que precisa da máquina, está ali. Coloque aí no seu coração, obrigado, um propósito. Cada dia que você vier aqui, eu tenho a absoluta certeza que Deus acrescentará no seu entendimento e no seu coração algo novo. Não tenho dúvida disso. A gente achava, né, que, ou a gente acha às vezes: nossa, não vai ter um dia como esse. Essa palavra foi maravilhosa. Daí você volta e Deus fala, e você diz: nossa, essa palavra foi maravilhosa. Eu
tenho absoluta certeza que cada dia dessa semana você vai poder dizer isso. Deus vai falar por diferentes perspectivas, focos diferentes, para corações. Deus vai começar a quebrantar alguns de nós, sabe? E eu sei que, assim como nós precisamos, outras pessoas precisam. Não vem sozinho amanhã não, gente. Convida o teu irmão, convida aquele que você sabe que poderia estar aqui, aquele que tinha que estar aqui, né? Convida a pessoa, para que ela possa receber a palavra de Deus, amém? Nós vamos cantar, enquanto isso vou dar a oportunidade de você trazer a oferta para Deus. Nós vamos abençoar cada pessoa que virá aqui, e eu sei que nós estamos já pensando naquilo que a gente vai ter que fazer, no novo lugar. Sabe o que eu estou pensando? Eu estou pensando em hoje, como nós vamos ser bênção na casa do Senhor e na vida de outras pessoas. A Bíblia diz que nós temos que nos preocupar com o hoje do Senhor, porque o amanhã Ele tem cuidado de nós. Amém. É isso que você tem que se preocupar, amém? Levante-se aí, vamos cantar, dar oportunidade a você. Vale de ossos secos, que posso dizer, se já se foi a esperança? Nossa vergonha está exposta debaixo do sol há muito tempo. Foi alegria. Não há espírito, não há palavra. Filho do homem, mude a história com sua boca. Profetiza, volte a alegria. Venha espírito, haja palavra. Ressuscita, ó terra que estava morta, ó vale de ossos secos, volte a respirar. Posso ouvir o som do avivamento, a morte encontrando vida. Ressuscita. O que posso ver, se não um vale de ossos secos? Posso dizer, se já se foi a esperança? Nossa vergonha está exposta debaixo do sol há muito tempo. Foi alegria, não há espírito, não há palavra. Filho do homem, mude a história com sua boca. Profetiza, volte a alegria. Venha Espírito, haja palavra. Ressuscita, ó terra que estava morta, ó vale de ossos secos, volte a respirar. Posso ouvir o som do avivamento, a morte tornando vida.
ressuscita. Aleluia. Deus abençoe vocês. Uma semana de paz. Antes de você sair, eu queria que você desse a mão ao seu irmão. Reflita um pouco, por alguns segundos, nessa palavra de hoje. Você vai dizer para si mesmo: eu quero sair dessa zona de conforto. Eu quero sair dessa zona de conforto. Você saiu hoje, você escolheu sair hoje da zona de conforto. Uns seriam células, outros iriam para casa, outros estariam talvez na escola. Mas você escolheu sair da sua zona de conforto. E é isso que Deus vai fazer com você cada dia dessa semana. Diga: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o seu nome. Vamos juntos ler. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Gente, eu queria falar para vocês assim: a gente está falando de fé e fidelidade, a gente está falando sobre sair da zona de conforto. Não limite a tua fé às coisas da igreja. Sai daqui e exercita a tua fé no teu dia a dia. Coisas que parecem que às vezes não tem nada a ver. Sabe? Ah, não, a igreja é uma coisa, ali é uma coisa, aqui é outra. Não, não, é tudo a mesma coisa. O reino é um só, você é um só. Isso vale para tudo, isso vale para a tua família, isso vale para a tua casa, isso vale para o teu trabalho, isso vale para tudo. Nossa missão é implantar o reino na terra. Se a gente viver a fé só aqui dentro da igreja, a gente não está cumprindo o nosso papel. Amém? Deus abençoe. Amém.